Ok, sejam bem-vindos ao treino de hoje. Parabéns, Laia tá aí, a Pamela tá aí, Ana tá aí, Lourdes tá aí, algumas outras pessoas também. Sejam bem-vindos. O treino hoje vai estar muito 10, vai queimar muita gordura, vai ser bem bacana, 25 minutos somente, tá? Vamos lá, gira o corpo. Bora, quem faz o treino ao vivo é melhor, porque a gente tá junto, eu tô vendo. Olha para trás, olha para trás. Aê, gira o corpo. Vai para frente, aperta o bumbum quando tá na frente. Do outro lado. Bora, puxa aqui, troca. Bora, galera! Aê, bora! 20 polichinelos, bora! Continua, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, e atrás aqui, puxa e troca. Bora, galera! 10, parabéns, você tá aqui. Aê, braços pra frente. Yes, pra trás. Bora lá, agacha um pouquinho, volta, rapidinho, vai. Não precisa agachar tudo. Bora, Ana, bora. Bora, Pamela. Aê, respira, gira de novo. Girou. Vamos lá, galera. Vou explicar o treino para vocês. Ah, vai ser de 20 minutos, na realidade. Ó, a gente vai fazer, são 10 exercícios. Parecido com a aula passada, mas com exercícios totalmente diferentes. Tá? Hoje a gente vai trabalhar aqui o culote, a parte do bumbum, vamos trabalhar abdômen, vamos trabalhar o corpo inteiro, perna, vai ser muito 10, tá beleza? Então vamos lá, deixa eu ver o que você vai precisar. A única coisa que você vai precisar é um pezinho para colocar na mão aqui que a gente vai fazer o overhead lunges, tá? Vamos lá, primeiro movimento, presta atenção, vou explicar aqui. Você está na posição de agachamento, tá vendo? Você vai dar um passo para trás, fazer um pouco mais aqui, ó. Fazer aqui para melhorar. Vai dar um passo para trás, aponta a ponta do pé para fora e agacha, volta. Beleza? Aí faz o outro lado. Então, no primeiro movimento, agacha, volta. Agacha, volta. Sabe essas gordurinhas que tem aqui, ó? Ela vai ajudar demais. Vai ficar um pouco dolorido depois, amanhã, você vai ver. Depois a gente vai fazer uma corridinha aqui. Depois atrás. Enfim, eu vou estar com vocês. A gente vai fazer o plank. Ó, encosta a mão, pé e volta. Quem quiser andar com a mão um pouquinho para encostar, pode andar, não tem problema. Depois a gente vai trabalhar essa parte aqui, essa parte aqui. Depois overhead lunges, que eu vou explicar. Princípio, 40 segundos fazendo, 20 segundos em transição para o próximo exercício. A gente não vai parar. Se você quiser beber uma aguinha no meio, vai ser nesses 20 segundos, tá? Eu vou avisar se foi 30 segundos. Quem quiser parar nos 30 segundos, beleza. Quem quiser parar nos 40, eu vou parar nos 45 segundos. Então, cada um vai estipular o seu tempo. Tá beleza? Vamos lá? Vamos começar. Tudo certo? Qualquer coisa, me chama aqui. Ou então, abre o microfone aí. Mas vamos começar, tá? Em 15 segundos a gente começa. 15 segundos.
Prepara aquele agachamento de lado e agarra. 5, 4, 3, 2, 1, bora! Troca! Coluna reta para baixar! Bora, bora, galera! 30 segundos já foi! Cinco, quatro, três, dois, um, aê! Transição! Olha o movimento aqui, vai ser esse, ó! Tá? 5, 4, 3, 2, bora! Quem quiser fazer devagar, pode fazer devagar sim. Quem quiser acelerar, bora! Vai! Vai! Ponta do pé, pontinha do pé! Continua! Bora! Trinta segundos já foi! Vai! Vai! 40 segundos! 5, 4, 3, 2, 1, aê! Bora pro chão! Bora, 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 isso é pra trabalhar o forte, bora!
Isso, junta as pernas. Isso, isso, vamos lá. 3, 2, 1. Troca o lado. Bora, muito com a coxinha. Você vai abrir a perna e empurrar a perna contra a... Vamos lá, valendo! Joelho de baixo, empurra para subir o quadril. Vai, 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 vai. Bora, sobe esse quadril máximo com o joelho apoiado no joelho. Bora. 30 segundos já foi. Cinco, quatro, três, dois, um, aê! Pega o pezinho! Estica ele aqui. Mão na cintura. Três passos de volta. Ó. Depois troca o braço, aqui o espaço é curto, dá 3 passos. Vamos lá? Valendo! Vamos lá! Bora, coluna reta! O joelho não passa a altura do dedo do pé. Segundos. Vai, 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 vai. 5, 4, 3, 2, 1. Aê! Corrida, running pace. Tá acabando, galera. Falta só mais 3. Running pace. 3, duck jump. Valendo! Corrida! Agora 3 saltos altos. 1, 2, 3. Bora, corrida! 10 de corrida e 3 saltos. Bora, galera! Eu já tô suando aqui. 10 segundos, 10 segundos. 5, 4, 3, 2, 1. Aê! Falta mais 2 exercícios para te dar um descanso. Agora é o bear crawl, caminhada do urso. Prepara. Mão no chão, pé no chão, joelho no chão. Tira o joelho e caminha. Bora, continua. Mais 15 segundos, deu 30 segundos agora. Ó, agacha, eleva na lateral, tá? Prepara, 5, 4, 3, 2, 1, bora! Depois a gente vai repetir essa sequência toda. Coloca as mãos para frente na hora de agachar, se quiser, para compensar o peso do corpo. My face is above water. My feet can't touch the ground. Touch the ground. It feels like I can see the sands on the. Bora, 10 segundos. You are not around.
Três, dois, um. Aê! Descansa 2 minutos. E a gente vai fazer essa sequência de novo. Tá viva aí, Laila? Tá viva, Pamela? Ana, Lud, Cláudia, você tá aí, Cláudia? Recuperar aqui. E a gente já vai começar, hein? Você que tá na gravação, no final, bate a foto, selfie, e posta lá no... Quem já tá suando aí, levanta a mão. Ah, preciso de uma toalhinha. Respira. Galera, vamos recapitular aqui. Primeiro exercício é aquele, ó, dá o passo para trás. Só que esse passo para trás, o pé vai apontar para o lado, ó. Para ficar tipo um agachamento sumô. Deixa eu fazer desse lado aqui para você ver, ó. Ó. Aí vira um agachamento sumô. Para trabalhar essa parte interna aqui do corpo. O peito aberto. As costas retas. Para você realmente trabalhar essa parte aqui. Segundo movimento. É aqui. Vocês estão me ouvindo aí, gente? Parece que deu uma estabilidade aqui. Ok. Depois é a prancha que encosta no pé. Se lembra? Número 3. O número 4 é aquele baby squat. E aqui, ó. Agacha, volta com a mão no pé. Faz 4 e 4 jumping jacks. Ó, o quinto e o sexto é a mesma coisa de lados opostos. Se lembra? Ó, mão na cintura. Você vai fazer como se você tivesse de conchinha. Deixa eu fazer mais de lado aqui. Você vai subir e abrir essa perna. Empurra esse joelho aqui, ó, contra o chão. Tá? Para trabalhar bem o glúteo médio. Essa parte aqui, ó. Muita gente tem muito acúmulo de gordura aqui. Ok? Depois é o lunge, se lembra? Depois é o running place com 3 saltos. E depois é o bear, caminhada do urso. E o último é agachamento com elevação das pernas. Já deu aqui? A gente vai fazer mais 10 minutos e já encerra a aula, tá beleza? Já descansaram aí? Então vamos, vamos para cima. Tá? Deixa eu soltar o som aqui. Prepara. 3, 2, 1, vai! Bora, bora, bora! Isso, Laila! Bora, Lud, bora, Ana, bora, Cláudia! Isso, Pamela, vai, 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 continua! Empurra esse pé para voltar o corpo! Empurra bem esse pé e tá atrás para voltar bem o corpo! Empurra! Bora, bora, trabalha a perna! 30 segundos já foi! Quarenta segundos de apoio. 5, 4, 3, 2, 1. Aê! E esse não volta mais. Agora se lembra? Abre os braços, vai, ó. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! Bora, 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 bora. Sem conseguir fazer pulando com saltinhos, melhor para trabalhar a panturrilha. Já foi 30 segundos. Cinco, quatro, três, dois, aê!
Agora vamos pro chão. Prancha, se lembra? Cinco, quatro, três, dois, vai! Bora, já foi 35. Quarenta, três, dois, um, acabou esse. Agora é o baby squat. Se lembra? Ó, esse aqui, ó. Espera aí. Quatro, três, dois, um, bora. Um, dois, joelho pra fora, hein? Três, quatro, um, dois, três, quatro, bora. Um, dois, três, quatro, bora. Já foi 30 segundos. Quarenta segundos. Quatro, três, dois, um. Aê. Bora pro chão. Dois, um, vai! Vai, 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 não para, força! Já foi 30 segundos! Aê, vira! Prepara! Cinco, quatro, três, dois, um, vai! Já foi 30 segundos. Quarenta, quatro, três, dois, um. Aê! Fizemos os dois lados já. Ok. Pega o pezinho. Pega o peso. Prepara. Três, dois, vai. Joga o braço. Joga o braço. 30 segundos já foi. Bora. 40 já foi. 5, 4, 3, 2, 1. Aê!
Bora, corrida com três pulos. Prepara, três, dois, um, vai. 10 corridinhas, 7, 8, 9, 10, 3 pulos. Bora pra correr canhada do urso. Prepara, vai. Esse aqui quem aguenta até o final e morre. Trinta segundos da foto. Quarenta, cinco, quatro, três, dois, um. Aê! Bora, bora, para o último exercício. Agachamento com elevação lateral. Prepara, é o último. Valendo! Bora, bora! Isso, Laila! Isso, Pamela! Bora! Vai, chest, as costas retas, empina o bumbum! Bora, Cláudia! Bora, Ana! Bora, Lude! Vai! Vai! Não para, não para, não para. É o último, é o último. Já foi 30 segundos. Bora, continua. 5, 4, 3, 2, 1. Aê! Aê, galera! Respira. Não deita ainda. Bebe uma água, vamos pro countdown. Manda para um lado pro outro. Respira. Vou colocar um som aqui para nós. Vamos lá, sentou no chão, respira, deitou, estica as pernas, solta o ar. Abraça as duas pernas. Fecha os olhos. Cai as duas pernas para um lado e olha para o outro lado oposto. Trocou o lado. Sentou, uma perna atrás, outra na frente da vaga. Deixa eu fazer assim, vocês verem.
o pé atrás, deita em cima desse joelho aqui. Solta o ar. Do lado. Aê. Fica nessa posição aqui, relax, normal. Deita os joelhos no arco. Lombado. Aê, quem consegue dessa posição? Fica a posição de agachamento. Quem consegue? Caminha com a mão. Se não consegue, não tem problema. Levanta e agacha de novo. Deixa o calcanhar no chão. Estica bem esse joelho para fora. Parece que vai rasgar, mas é assim mesmo. Aê. Um lado. Pro outro. Show, galera! Parabéns! Parabéns a vocês que fizeram!